Glória a Jesus. Saúde os irmãos com a paz do Senhor. Amém. Crente pentecostal, ele não fala, ele grita. Saúde os irmãos com a paz do Senhor. Amém. Tem crente vivo ainda aqui nessa vigília aqui. Eu fico muito feliz por estar aqui a primeira vez. Meu Deus. O negócio é forte aqui, né? Jesus abençoe a cada um. Deus abençoe o pastor presidente desse ministério. Me faz de memória esse nome. Como é esse nome, meu pastor? Seu nome? Meu Deus, é nome de profeta mesmo, viu? Laelcio Venâncio. Jesus abençoe, meu amigo Diácono Cláudio, que teve a coragem de chamar a gente. Jesus abençoe. Muito obrigado. Deus abençoe a todos os presbíteros, diáconos, cooperadores e ajudadores desta casa. Meu comigo ali, meu pai, meu irmão, adora juntamente conosco. Para mim é uma honra muito grande. Eu não tenho dúvida que Jesus está aqui, viu? Sente a presença quem quer, né? Porque tem gente que é assim, ó, eu sou da glória, se eu sentir. Desse jeito tu não vai sentir nada, tu vai sair daqui do mesmo jeito. Mas se tu abrir a boca para adorar Jesus, Jesus vai entrar onde tu não pode entrar, vai fazer o que tu não pode fazer, vai curar alguém. Eita, Jesus. Essa história que a gente vai contar aqui é sobre três jovens. Que teve a coragem de entrar onde ninguém tem coragem. Que foi fiel com Jesus. Só que quem é fiel, irmão, Jesus chega para dar livramento. Eita, é forte. Pode soltar. Vaso de Deus. Abaixa mais um pouco. Rei Nabucodonosor levantou a estátua. Mandou todo o povo se curvar. Aí tinha até jovens que não se ajoelhou. Aí ele chamou: tragam eles aqui. Eu quero conhecê-los. Quem são esses três que não me obedeceram? As trombetas tocaram, todo o povo escutou e se ajoelharam, como assim ordenou. Aí, aí lá vem os três, de cabeça erguida, em direção ao rei, que falou em seguida: vocês três, vocês sabem com quem estão se metendo? Eu vos dei uma ordem e vocês estão desobedecendo. Tá vendo ali? Preparei uma fornalha pra gente, assim como vocês que desobedeceram o que falei. E quem é o Deus que podia o livrar? Vem cá. A fornalha, o rei manda aos homens o fogo aumentar. Sem remorso, os 10 jovens joga lá. Mas não sabe o que tá pra presenciar. Vai vendo. Encaçada aqui com as mãos amarradas no meio do fogo. Cabeça aqui com as mãos atadas na frente do povo. E o terceiro, a pipideco não é diferente também. A jogada de um rei, o rei fica vendo quem morre primeiro do fogo queimado. Mas ninguém morre aí, nem se queimava e nem desmaiava por pelo. E clamando e dizendo: isso é que é Deus, isso é que é Deus. O rei fica sem entender. O espanto passou em todo o povo. Aí quando eles olham direito, vê que tem mais alguém com os moços. E esse não é qualquer um, é o filho do Deus poderoso. Ele entrou lá no fogo e formou com os três um quarteto de fogo. Alguém pode adorar Jesus? Agora presta atenção que o recado agora é pra gente. Pode botar uma cilada, viu? Mas vai cair dela. Escuta. Tem gente perguntando: quem são esse povo que não estão se dobrando, fazendo igual a todos? Ei! Quem são essa gente que não segue a moda, que não obedecem a ordem imposta? Quem são? Esse povo é os crentes, os que vivem por fé, é? Que mesmo na prova continuam de pé. É o povo em comando, como alguém já falou, da
achados como loucos, como alguém já cantou. Olha, o mundo tem raiva da igreja porque ela não se dobra, e por isso assim ela incomoda. E tentou colher nos ameaçar, fazendo o quê? Assinando o decreto e dizendo vão ter que se dobrar. Quando pensam que estão a megantar, a igreja de pé ainda está. Podem pegar amarrado se baixa, é o bandido tudo. Podem fazer uma grande bandeira e aquecer o fogo. Se eles pensam que a igreja é covarde e recuar da guerra, se enganaram. Se enganaram, pois a igreja é o povo mais forte da terra. É faltando tudo, a igreja de pé. Sendo ameaçada, a igreja de pé. Aquecendo o fogo, a igreja de pé. De pé, de pé, de pé, de pé. É de pé diante do mundo, mas prostrados diante da graça. De joelhos diante de Deus, mas de pé diante da estátua. Se tentarem acender a fornalha e jogar a igreja no fogo, com o Pai, o Filho e o Espírito Santo, a igreja vai formar um quarteto de haha. Vai formar pra quê, mano? Pra passear, pra andar dentro do fogo, pra caminhar na fornalha e sair ileso do fogo. Marcha na terra e dá glória ao Deus poderoso, com o Pai, o Filho e o Espírito Santo. A igreja vai formar um quarteto de fogo.